Opa, aqui é o Rafael Seabra do blog Quero Ficar Rico e eu estou gravando esse vídeo para responder uma pergunta que muitos leitores e até alunos do curso Tesouro Direto Descomplicado têm enviado sobre investimento em título público. E a pergunta é a seguinte: Rafael, eu comprei um título que ele tá a uma taxa de 6% ao ano mais a inflação e depois de algumas semanas ou até alguns meses ele passou a ser oferecido para uma taxa de 7% ao ano mais a inflação, ou seja, uma taxa melhor. Você acha que eu devo vender o meu título que eu comprei e recomprá-lo novamente, já que ele está com uma taxa melhor? E a resposta é não. Porque muito provavelmente isso aconteceu porque o preço do título que você comprou, desde o momento que você comprou até agora, ele caiu um pouco mais. E por ele ter caído um pouco, a taxa que ele precisa oferecer para chegar ao valor dele final subiu, mas o título continua sendo o mesmo. E muitas vezes eu dou essa explicação e as pessoas ainda não entendem. Então eu vou tentar dar uma explicação ainda mais simples, com valores um pouco mais grosseiro, vamos dizer assim, para você tentar entender como isso funciona. E a questão é a seguinte: se você comprar um determinado título ao preço de R$ 100 e ele tiver oferecendo uma taxa de 100%, por exemplo, então você comprou um título a R$ 100 e com aquele 100% ele ia passar, no final do prazo, ele ia valer R$ 200. Então você teria investido R$ 100, com a taxa de 100% ele valeria R$ 200. Então o que é que acontece? Você comprou esse título e depois de um tempo, aquele preço de R$ 100, por qualquer motivo, ele caiu para R$ 50 ao longo do prazo, tá? Não foi no, até o vencimento. Ele caiu para R$ 50. Então, para chegar naqueles mesmos R$ 200 que ele deveria valer no final, aquela taxa vai precisar mudar. Ela não vai poder mais ser apenas 100%, porque 100% sobre R$ 50 vai fazer com que ele passe a valer só R$ 100. Então, essa taxa, no momento em que ele cai para R$ 50, passa a ser 300%. Porque 300% sobre R$ 50 vai valer aqueles R$ 200. Então, se você parar para pensar, ah, então eu devo vender, quando o meu título chegar a R$ 50, eu devo vender ele para comprar porque antes a taxa era 100% e agora é 300%? Não, porque antes ela era 100% sobre o valor de R$ 100 que você tinha investido. Então, você vai receber os mesmos R$ 200 lá no vencimento. Se você vender ele a R$ 50 para recomprar ele novamente a R$ 50 e ter os mesmos R$ 200, você está trocando 6 por meia dúzia. Ou até pior que isso. Na verdade, como o preço de compra e o preço de venda tem uma pequena diferença, você vai vender ele por um pouco menos de R$ 50 para recomprá-lo por R$ 50. Então você vai estar perdendo dinheiro. Então sempre que você se vê numa situação como essa, ao invés de pensar em vender o título que você já tem para recomprá-lo, se você tiver mais dinheiro, você pode até investir mais, porque ele está no momento ainda melhor para você investir. Então essa é a resposta dessa dúvida. Caso você queira saber mais sobre investimento em títulos públicos, queira aprender tudo sobre como investir em tesouro direto, as melhores estratégias, os melhores títulos para comprar, eu recomendo o curso Tesouro Direto Descomplicado, de minha autoria. Logo aqui abaixo do vídeo, eu vou te deixar um link para você conhecer, saber um pouco mais sobre o curso e, se achar importante, se achar que vale a pena para você, se achar que você precisa desse investimento para mudar a sua vida financeira, é só fazer a sua inscrição e eu vou estar esperando você lá dentro. Combinado assim? Até a próxima. Tchau, tchau.